Vamos. Ô, bolinha, vai. Olha lá, olha lá, olha lá. Golaço! Não, foi nada, encostou. Ah, não foi gol? Não, não. Foi, ela. Agora vai. Defende aí, hein? Vai. Ui. Força. Vai dar um tiro de meta aí? Vai. Vai aqui na frente, olha. Olha aqui, você sobrou. Golaço! Gol!